Inclina o corpo para a esquerda, man. Isso, inclina-te para a esquerda. Não, ela mesmo trava.
Percebe, não é? Aquela que a malta só estava a descer. Olha a Sevilha. Puta do caralho. Se viu, não é? Se viu. Acabei-se vindo aquela. A gaja não queria a primeira. Sacana. Tá.